Bom dia, seja bem-vindo mais uma vez aqui ao canal CT Segurança, trazendo conteúdo de qualidade para você. E como a gente sempre pede antes de mais nada, vamos às três regrinhas de ouro. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita agora e se inscreve e também ative as notificações. Deixa o seu like, temos certeza que você vai gostar desse conteúdo. Sempre pedimos essas gentilezas porque isso ajuda a impulsionar o algoritmo do YouTube a levar esse compartilhamento de informação muito mais longe. Então não se esqueça de ativar as notificações, se inscrever e deixar o seu like. E hoje estamos aqui nesse momento com uma galera super bacana, com os nossos amigos da Combox. Bom dia, Ricardo Raul, tudo bem? Bom dia, Silvano. Bom dia, pessoal. E com ela, a nossa musa do segmento, Michele Barbosa. Tudo bem, Michele? Oi, pessoal. Bom dia. Tudo ótimo? Show de bola. Muito bom. Pessoal, a gente está aqui hoje para falar mais um pouquinho sobre uma outra perspectiva da automação IP dos equipamentos das Multi-IO da Combox, né? Hoje a gente vai fazer uma pegada diferente. A gente vai ter também a mostrar a coisa funcionando, mas vai mostrar perspectivas de aplicação de uma forma bem legal. Antes de a gente mostrar tudo isso, eu pedi para o Ricardo falar um pouco mais para a gente dos produtos e da Combox. Legal. Bom dia, pessoal. Meu nome é Ricardo Raup, sou CEO da Combox, para quem não me conhece. Sou figurinha já antiga do CT. Enfim, como o Silvano falou, hoje a gente vai ter uma perspectiva muito bacana com relação à automação IP, mais uma questão relacionada a negócios, né? Por muita vida a gente explora as questões técnicas dos relés, das quantidades dos inputs e da programação. E hoje a Michelle vai trazer uma abordagem muito bacana aí, que é sobre negócio, né? Enfim, só para antes de passar para lá para a Michelle, para quem não conhece profundamente ou superficialmente, a Combox é uma empresa, somos fabricantes, nós desenvolvemos hardware e software para a área de segurança eletrônica. Nós temos cinco linhas de produtos e uma dessas linhas é a linha de automação IP. Essa linha de automação IP, que é o nosso assunto de hoje, ela nasceu basicamente através de um desenvolvimento de hardware, são os módulos, é hardware, ok? Chamado Multi-IO, é uma linha de produto. A gente tem vários modelos, eu tenho aqui na minha mão, a gente tem aqui a menorzinha, que é a Multi-IO 402, e tem essa outra aqui, que é a maior de todas, que é a 2408. Isso aqui é hardware, ok? O que que a gente faz com isso aqui? Basicamente, a gente lê sensores, manda para uma rede IP e vice-versa. Através de uma rede IP, a gente manda ligar alguns relés. A partir daí, tudo é criatividade. E além desses módulos do I/O, a gente tem dois softwares. Um é o SafeIO, que é um software de monitoramento, e um outro software é o programador lógico. O programador lógico é um software free, você pode fazer o download para a máquina de vocês, e vocês podem embarcar programações nas placas, de modo que quando atuar input número 1, liga o relé número 4, ou quando for 7 horas da noite, a placa tem relógio, tá? Quando for 7 horas da noite, liga uma lâmpada, etc e tal. Então, basicamente, nós temos o produto de hardware e duas ferramentas de software. Hoje, diferentemente das outras vezes, não vou discursar sobre essas ferramentas, embora eu fique me coçando aqui, que eu gosto muito desse software. Hoje o show vai ser da Michele. Pessoal, muito obrigado pela atenção de vocês. Michele, fica à vontade aí. Bom, vamos lá então. Pessoal, para quem não me conhece, então, que esteja aqui, eu sou a Michelle, eu sou engenheira eletrônica e atuo no setor de segmento aí de segurança eletrônica há 12 anos. Então, eu vim trazer um pouco da perspectiva das oportunidades que a gente tem no setor de automação, principalmente integrada ao nosso setor, que é segurança eletrônica, que é CFTV, alarme, controle de acesso. Estou aqui com uma apresentação para compartilhar com Michele, vocês. antes de você Diga. começar, vamos Pode falar um falar. pouquinho da premiação que vai rolar? Ah, sim, vamos. O que que vai ter aí para a gente hoje, Silvano? Muito bom, pessoal. Nós separamos alguns itens aqui para a premiação. Eu vou falar onde você vai fazer para concorrer. A Michele vai falar o que que você vai concorrer, então. Eu estou colocando agora no Certo. chat do YouTube um endereço para vocês entrar, clicar nesse endereço, se inscrever, tá certo? E a partir do momento que você tiver inscrito, você vai estar concorrendo já, que ao final a gente vai fazer a premiação da galera aí que for sorteado. Então não pode esquecer que tem que entrar e se inscrever direitinho, tá certo? Os itens você tem na mão aí, o que é que eu falo? Pode falar, fica à vontade Legal. aí dos três itens. Você vai concorrer a uma Multi-IO, a uma caixa de som Bluetooth e uma licença do SafeIO também, para poder fazer a gestão. Vocês vão ver a carinha, o funcionamento do SafeIO hoje aqui também, durante a nossa live. Então, vai lá, rapidinho, clica nesse link que está no chat do YouTube, entra,
coloca seus dados rapidinho lá também para você poder se inscrever e você vai participar ao final aqui dessa premiação. Isso aí, ó. Vai lá, se inscreve, mas volta para cá para continuar aí na live. Exatamente. Importante. Então, é um minutinho para você poder concorrer aos prêmios, mas volta aqui para você acompanhar, porque a gente vai falar um pouco sobre oportunidades. Bom, posso iniciar aqui com a apresentação? Manda bala. Aparece aí para vocês já? Sim. Põe tela cheia, tranquilo. Bom, então, o assunto automação. E automação... É um setor que eu gosto muito de falar. O meu primeiro trabalho na faculdade em 2008 foi com automação. A gente tinha lá uma maquete de uma casa residencial e a gente fez o controle de iluminação. Isso em 2008 não se tinha muito hardware, a gente não tinha conhecimento nem programação, eu estava no primeiro período da faculdade. E a gente fez o controle pela porta 232 do computador. Então, foi bem interessante e aí eu gostei bastante do assunto. Inclusive, o meu TCC também foi sobre automação. Mas falando sobre negócios e primeiro entendendo o que é automação nada mais é do que a gente ter o controle aí de forma automática ou manual dos equipamentos eletrônicos que a gente tem. Se a gente está falando de automação residencial, a gente tem o controle de iluminação, tem o controle de um portão, tem integração de acionamento de uma sirene ou de uma porta, de um dispositivo que a gente possa e quer controlar. Essa é a ideia da automação. E aí a gente entra nas grandes vantagens sobre a automação. Primeiro, a economia do consumo de energia. Quando eu falo sobre essas vantagens, isso é importante e é uma oportunidade de negócio para você que é técnico, que é integrador, porque são essas vantagens que você vai levar para o seu cliente. O seu cliente precisa enxergar essas vantagens, até porque ele compra, né, pelas dores dele, ele compra pelos desejos dele. Mas aí você utiliza esses argumentos como vantagens comerciais. Economia e consumo de energia, isso vai ser uma dor. Isso é uma dor e continuará sendo, porque a gente sabe que no decorrer dos anos a conta... Né, o que a gente paga por quilowatt continua aumentando, esse valor não diminui, em momentos de seca entra-se em bandeira vermelha. Então, essa é uma dor latente do consumidor. E com automação a gente consegue fazer o controle eficiente, por tempo, por sensor de iluminação, por diversas formas aí, a gente consegue para o cliente com que ele, no final, tenha uma economia do consumo de energia, controle de um banho, controle de um irrigador, são diversos equipamentos que a gente pode ter. Segurança, quando a gente fala em automação, a gente está muito integrado à segurança, por isso a gente está trazendo esse tema. Então, quando a gente fala em segurança com automação, eu estou falando de um sistema de alarme, que quando ele aciona, eu ligo uma sirene, eu ligo um holofote, eu fecho uma porta ou abro uma porta. Então, automação integrada com segurança vai... com certeza ser uma solução de muito mais valor aí para o seu cliente. Maior produtividade, principalmente quando a gente pensa em automação predial, em automação nos condomínios, e eu vou falar dessa solução aqui melhor. Então, a gente consegue prover uma produtividade bem maior para os funcionários daquele condomínio ali, e praticidade e comodidade, principalmente quando a gente pensa em clientes residenciais. Hoje, com tanta tecnologia no mundo, em plena indústria 4.0, né, o momento que a gente está é da indústria 4.0, o cliente ele percebeu o quanto a automação pode trazer praticidade e comodidade para ele. Principalmente em um cenário em que a gente passou o ano inteiro dentro de casa, em home office, e vai passar algum tempo, a gente sabe que a previsão aí de vacinação ela não vai acontecer de um mês para o outro, ela provavelmente leve mais um ano. Então, essas pessoas continuarão trabalhando em home office, continuarão aí dentro, mais dentro das residências, e essa praticidade e comodidade foi enxergada, por isso a gente teve um crescimento, né, no setor, tanto em segurança quanto em automação. E aí, por que atuar com automação? Você trabalha com CFTV, você já trabalha com alarme, você já trabalha com controle de acesso, mas por que você deveria escolher atuar também com automação? Também agregar esse serviço dentro da sua empresa. Bom, vamos dar aqui alguns argumentos para você entender o cenário comercial e o cenário de negócios no mundo atual. A gente passa por uma divisão de mercado e característica de profissional
que é, junto com a indústria 4.0, é o empreendedor, o profissional, ele muda o comportamento dele para se adequar, né, àquelas estratégias industriais que a gente tem. E hoje a gente fala muito não só na indústria 4.0, mas no profissional 4.0. E o que que é o profissional 4.0? Ele é um profissional bem flexível quanto a conhecimento técnico e ele é multipotencial. Significa que a gente teve no mercado, como um todo, duas eras. A era dos especialistas, onde você precisava ser muito aprofundado naquilo que você conhece. Então, se você trabalhava com CFTV, você teria que ser o melhor instalador de CFTV. Isso é a era dos especialistas. Mas essa era está sendo substituída por uma nova era, que é o profissional 4.0, e é uma empresa, é um profissional multipotencial. Significa que ele precisa saber elétrica, ele precisa saber CFTV, alarme, automação, indústria 4.0, redes, ou seja, ele precisa realmente entender sobre vários cenários, vários setores, porque é isso que os condomínios, os clientes residenciais, empresas necessitam e querem atualmente. Quando eu falo de condomínio, por exemplo, que eu vou falar aqui, o condomínio ele não quer contratar 30 fornecedores. Se ele conhecer uma empresa, se conectar com uma empresa que faz um bom serviço, se essa empresa poder oferecer para ele vários segmentos, ele vai preferir muito mais. Então, essa é uma característica atual, que é o profissional 4.0. É importante a gente estudar o mercado, estudar as características de profissionais, porque algumas profissões, né, no decorrer do tempo, elas vão sendo substituídas, e isso é bom, tá? Para quem é otimista e está o tempo inteiro estudando tecnologia, essas pessoas vão estar sempre empregadas. E aí, o diferencial. Por que que você deve atuar no setor de automação? Porque é um diferencial de mercado para sua empresa de segurança. Quando você vai até um condomínio, e eu posso falar porque a empresa que eu tenho de projetos e instalação, a gente atua muito dentro de condomínio, o síndico, à medida que ele já tem confiança no seu trabalho, ele não quer que você apenas faça as instalações de câmera, ele quer que você faça o controle de acesso, ele quer que você faça a automação, ou seja, ele quer aproveitar o máximo da sua empresa, porque já é uma empresa de confiança para ele. Então, é um grande diferencial do mercado se você trabalha com CFTV, com alarme e também com automação predial. E aí, dentro de um condomínio, e eu gosto muito de falar de condomínio porque é trabalho infinito, você vai instalar CFTV, você vai instalar alarme, no outro mês você vai instalar uma automação, mas daqui no próximo mês você vai automatizar um outro dispositivo, no outro mês um outro dispositivo, e aí você tem recorrência sem precisar pensar em estratégia de um contrato de manutenção ou em estratégia de um contrato de aluguel. Você vai ter serviço constantemente. Isso é um diferencial de mercado, por quê? Porque poucas empresas. Não poucas, mas não são todas as empresas que atuam com segurança e com automação. Por isso também se torna o seu diferencial de mercado. E trabalhar com condomínio é bem interessante. E, logicamente, por que que a gente vai atuar? Por que que eu vou atuar em um outro segmento? É para aumento de faturamento. A gente monta uma empresa e essa empresa, logicamente, ela precisa ser lucrativa. E aí, se você começa a trabalhar com automação, agora você tem um novo nicho para explorar. Por isso, obviamente, você vai ter um aumento de faturamento. Além disso, é uma coisa, algo muito interessante, é que é muito mais fácil você vender para os clientes que você já tem. O cliente, ele já te conhece, ele já confia em você, você já conquistou ele com a venda de um CFTV, com a venda de um alarme. É muito mais fácil, o seu trabalho físico é menor se você oferece uma nova solução para ele. Então, você hoje, integrador, que atua com CFTV e alarme, se você quer ter um aumento de faturamento no próximo ano, é simples a matemática. Você não precisa pensar em milhares de formas de prospecção, milhares de formatos. Você precisa se organizar, pegar a lista de clientes que você já tem, que são dezenas de clientes possivelmente, e estudar o setor de automação, logicamente, e oferecer para esses clientes uma solução em automação. Vai ser muito mais fácil do que você ir atrás de novos clientes. Por isso, esse aumento de faturamento. Todos os dias, quando eu abro minha caixinha de pergunta no Instagram, eu sempre recebo essa pergunta: Michelle, o que eu preciso fazer para ter novos clientes? O que eu preciso fazer para aumentar meu faturamento? Às vezes é algo simples, apenas realmente
fazer um contato novamente com os seus clientes que você já tem com uma nova solução. Você já instalou câmeras, oferece agora o controle de uma iluminação, por exemplo. E aí, por que automatizar? Na verdade, por que uma pessoa escolhe automatizar? Por que que eu, Michele, chego na minha residência e decido que eu quero automatizar algo, tá? Redução no consumo, como eu já falei, que eu vou entrar um pouquinho mais a fundo. É, eu estou construindo, para quem me segue sabe que eu estou terminando a construção da minha casa. E redução no consumo é algo latente, é algo que eu já estou me planejando. A gente teve um boom da construção civil durante a pandemia. Isso foi super perceptível com o aumento de matéria-prima. E a redução no consumo é o que você pode conscientizar esses diversos clientes que estão construindo, que são muitos, porque o boom foi muito grande, de já naquele início ele ter um projeto de automação. Então, você já tem aí essa oportunidade de negócio em cada residência, em cada novo condomínio, em cada loja nova que está sendo construída, de você já oferecer um projeto. Olha, aqui a gente pode colocar uma placa, a gente vai falar aqui sobre a solução da Combox, uma placa multi-IO, eu preciso chegar com apenas um cabo de rede, uma alimentação para a placa, já vamos fazer esse projeto. São muitas oportunidades. Com qual objetivo? Redução no consumo, controle de iluminação, controle de algum outro dispositivo. E o cliente quer muito a sua casa conectada. Então, você faz a venda dessa solução, não só do controle de iluminação, mas de uma cortina, de um controle de temperatura, de um controle do ar, de um portão. E aí a gente extrapola nessas aplicações. E aí eu vou entrar mais a fundo em aplicações. Por quê? Porque o que a gente precisa entender é, eu preciso conscientizar meu cliente e fazer com que ele entenda o que é automação. Veja bem, às vezes o seu cliente, ele está num nível de consciência que ele nem sabe que ele tem um problema. Mas ele tem problema. Então, o que a gente vai fazer agora é voltar, olhar para esse cliente e fazer com que ele enxergue que ele tem um problema, que a gente tem a solução. E aí, a gente navega os 5 níveis de consciência aí de um cliente, onde ele não sabe que tem um problema, a gente faz ele enxergar que tem um problema, a gente mostra que existe uma solução, e aí a gente chega para ele e mostra que quem resolve essa solução é a gente. Um exemplo clássico, tá? Vou pegar aqui o doutor José. José é um porteiro do condomínio Atlas. O que que esse porteiro faz atualmente, tá? Uma história fictícia aqui para vocês. Ele, além do controle de acesso das pessoas, ele tem que ficar preocupado com a iluminação, ele tem que ficar preocupado se a lâmpada, se alguém esqueceu a lâmpada acesa, se a lâmpada da garagem foi apagada, e aí uma lâmpada queima, e aí ele precisa levar isso para o síndico. Ele precisa verificar sempre o controle das portas, se está aberto, se alguém esqueceu, se a porta da academia fecharam. Academia, fecharam a academia, guardaram os equipamentos, não guardaram. Ou seja, ele tem um desvio de função, na verdade. Isso acontece aonde? Em vários condomínios, em vários. É assim que a gente consegue se comunicar com o cliente, mostrando que ele tem problema. Olha, será que o seu porteiro desse condomínio, ele não está com desvio de função? Ele está fazendo realmente apenas a função dele? Porque eu tenho uma solução, automação. A automação, eu consigo fazer esse controle de iluminação por tempo, por horário, de acordo com algumas entradas, um sensor de alarme, de uma central de alarme disparou, aciona isso para o porteiro que vai ficar onde ele deve estar. Ele não deve deslocar, ele não deve sair da portaria para fazer um controle de um dispositivo que a gente tem a comodidade de ter automação para fazer. Então, a gente ganha com isso praticidade, comodidade, produtividade. Por quê? Porque a gente está delegando uma função que não é do porteiro. E aí, a gente vai para uma aplicação residencial. Bom, aplicação residencial. Estou aqui com a avó Zilda. Conhecem a avó Zilda? Todo mundo tem uma avó. Todo mundo tem uma avó que precisa tomar um remédio. Todo mundo tem uma avó que tem dificuldade de locomoção. Todo mundo tem uma avó que pode se acidentar, porque essa dificuldade de locomoção é real, ela está em casa, presa durante a pandemia inteira. Qual é a solução? Simples, automação. Então, eu posso ter uma simples automação onde eu posso acionar algo luminoso ou a caixinha de remédio abre, isso com um relé, tudo muito simples. É, a gente, com o relé, a gente tem um mundo na palma da mão. E aí abre e ela sabe que está na hora dela tomar o remédio, ela não vai esquecer. Isso é uma dor muito latente para quem
tem um idoso na família e esqueceu o remédio, isso não é uma formação de hoje, isso já vem sendo feito, só que você vai pegar essa oportunidade e transformar numa solução da sua empresa. Controle de iluminação. Então, a pessoa idosa, às vezes, ela esquece uma lâmpada acesa, ou ela tem essa dificuldade de locomoção. E um botão de pânico. Aconteceu alguma coisa, como principalmente nessa pandemia, os idosos ficaram em casa, a gente não consegue, às vezes, acompanhar esse home office 100% do tempo. Um botão de emergência simples, onde ela precisou de ajuda, a gente tem, então, esse controle. Eu poderia aqui contar mil histórias para se conectar com o meu cliente. A gente não vai ficar aqui horas contando histórias. Mas eu trouxe essas duas só para vocês entenderem que o problema existe, mas talvez o cliente nem saiba que aquilo é um problema. Então, a gente traz a solução de automação e mostra para ele que existe uma solução e que a gente consegue resolver ela. E aí a gente tem, então, o universo da solução com box. Que a gente tem aqui a presença ilustríssima do Ricardo. E aí são várias. Quando a gente fala numa solução com box, eu acho interessante essa imagem, é muito boa para a gente entender as possibilidades de integração. Então, a gente tem o DVR, a gente tem câmeras IPs, a gente tem sistemas de alarme, isso a gente integra, tem um computador ali, porque a gente pode integrar isso a vários softwares do mercado, softwares dos mais utilizados. E aí a gente tem o gestor comandando isso tudo. Então, na palma da mão, em um computador ou em um aplicativo, ele tem o controle de tudo. Tudo o quê? Do acionamento de uma câmera e esse acionamento de uma câmera de um movimento. Ou de uma saída de alarme do DVR que faz com que a iluminação ligue, que um motor faça uma porta abrir, ou um sensor atue. E aí a gente tem diversas possibilidades. Quais são essas diversas possibilidades? A gente pode utilizar a linha Multi-IO, o Ricardo está até com ela ali, né, Ricardo? Você já mostrou aí para o pessoal. Então, essa linha Multi-IO é muito legal. Por quê? Porque ele é um equipamento autônomo. O que significa um equipamento autônomo? Uma vez programado, porque é possível realizar essa programação, ele é um equipamento que funciona aí de forma independente. Existem vários modelos de placa, o Ricardo mostrou para vocês, tem desde a menor, quatro entradas, duas saídas, até as maiores, 24 entradas, 8 saídas. E aí você me pergunta, porque todo mundo sempre vai perguguntar, qual é a quantidade de contatos? Tem contatos normalmente abertos, tem contatos normalmente fechados. E principalmente, pessoal, algo muito importante que eu sempre falo, verifica no datasheet. Então, no site da Combox tem lá o datasheet, tem lá escrito qual é a tensão de entrada, o que que ele considera como nível alto, o que que ele considera como nível baixo. Tem lá os níveis de tensão de saída, o que que ele consegue acionar. E aí o que a gente tem são essas quantidades de relés, são linhas ligadas via IP, e isso é uma grande vantagem, porque quando a gente fala em casa conectada, tudo está conectado via IP, e aí via rede a gente consegue extrapolar em nossa imaginação. Integrações. As integrações são pelos softwares mais utilizados aí no mercado, como a Digiforte, como a Seventy, enfim. Através desses softwares a gente consegue uma autonomia muito grande, como lá o exemplo do porteiro. Então a gente tem lá um software da Digiforte instalado no computador do porteiro, ele não precisa deslocar para nada, ele não precisa ir conferir nada, porque ele tem automação ali na palma da mão dele. Mi, E, deixa eu só fazer um CTA lógico. rapidinho. Galera, você que está assistindo a gente aí, além de deixar seu like, se inscrever no canal, dá uma olhada também. A gente colocou aí no chat o endereço que é o ctsegurança.com.br/combox. Entra lá, ctsegurança.com.br/combox. Entra, se inscreve para poder participar das premiações que vão acontecer hoje aqui no final da live, tá? Você pode concorrer a uma Multi-IO, uma caixa de som Bluetooth bem legal, ou uma licença do Safe.io, então não perde a oportunidade. Sim, pessoal, e aí o mesmo recado. Vai lá, se inscreve, o link está aí no chat e volta aqui de novo para a live, que a gente vai, inclusive, o Silvano vai mostrar aqui para vocês o Safe.io, tá? Como que ele funciona, o que que dá para fazer. Então é bem interessante. E aí, essas multi-IOs têm algo muito interessante, que ele tem um programador lógico, ele é um PLC onde a gente pode fazer programações. Então, aqui a gente tem um diferencial muito grande. Por quê? Porque você pode me falar, ah, Michele, mas o DVR, alguns DVRs mais
caros no mercado, né, de um custo maior, tem saída de alarme ou a central de alarme tem PGM, mas não é possível ter programação nenhuma nisso. Ele é um relé, disparou, a PGM liga e só, eu não consigo ter condições. O condicionamento me eleva o nível de automação. Então, quando eu falo de um programador lógico, que é o software, é um software gratuito, você vai no site da Combox, baixa o software, você consegue fazer essas programações na placa. E aí eu consigo fazer lógicas condicionais de todas as possíveis. Eu tenho as entradas, os inputs, eu tenho as saídas, eu tenho temporizadores, eu tenho relógio, eu tenho flag. E essas condições que eu coloquei aqui, dei até um ênfase nelas, são muito interessantes por isso, que são as lógicas combinacionais. Então, eu tenho se, ou igual, ou diferente, né, no software, e isso me traz, né, uma expansão aí de possibilidades muito grandes. Por quê? Porque se eu tenho um sistema de segurança eletrônica, se eu tenho diversos sensores, eu posso simplesmente colocar se o sensor da garagem e o sensor da porta for acionado, eu quero que a lâmpada acende. Então, eu tenho uma lógica combinacional, uma lógica condicional, esse se. Ou se esse estado for igual àquele estado daquela entrada, eu quero que faça esse acionamento. Então, as possibilidades são muito, muito grandes, porque a gente consegue fazer essa programação. Como que é essa programação? Essa programação é muito, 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 mas muito simples. É uma tabelinha, parece um Excel, não precisa saber Ladder, como alguém que configura aí um CLP normalmente, não precisa saber simbologia lógica ou qualquer outro tipo de linguagem de programação. É só uma tabelinha onde você preenche as lógicas e aí o que você tem que pensar é nas lógicas que você vai precisar. As lógicas de tempo funcionam muito bem e é muito legal, porque a gente não tem isso em um sistema de segurança eletrônica funcionando de forma independente, sem um sistema de automação. Então você pode ir lá simplesmente configurar, eu quero que essa saída, uma lâmpada, ela acione às 18 horas. Não, eu quero que essa lâmpada acione às 18 horas se o portão estiver fechado. Se o portão não estiver fechado, eu quero que faça outra coisa. Então, essas lógicas complementam aí, realmente dão voz aí do que é realmente um sistema de automação. E aí tem o SafeIO, que é o software programador, tá? Onde a gente consegue inserir uma planta. O Silvano vai mostrar aqui muito bem para vocês. A gente consegue inserir essa planta, consegue fazer acionamento de cargas e tudo através de rede. Então, aí eu consigo fazer acionamento de iluminação, de sensores, enfim, do que de tudo, de todas as aplicações que a gente trouxe aqui. Silvano, vamos mostrar esse SafeIO aí para o pessoal? Bora lá, vamos embora mostrar. Bom, pessoal, eu vou mostrar aqui primeiro para vocês a tela geral aqui do SafeIO. Deixa eu só Deixa eu tirar meu compartilhamento. abrir aqui. Show. Vamos lá. Muito bom, vocês estão vendo aí a tela do SafeIO? Sim. Legal. Pessoal, aqui eu tenho um desenho que eu montei. Vou primeiro mostrar aqui o dashboard. O dashboard eu tenho aqui o SafeIO, né, corrido, né? Isso aqui eu estou abrindo diretamente via browser. Eu tenho, quando eu falo que ele está corrido, porque ele está aqui descrito, né? Todos os sensores, tudo que eu tenho, status em que ele está, e a tela de comando que eu posso usar para dar o comando para ele. Isso aqui é o básico, né? Mas a parte também bem legal do SafeIO é que a gente consegue dar aqui um mapa de orientação. Então, aqui a gente vem na planta baixa e eu tenho aqui um mapa da orientação dele para eu poder fazer, usar ele à vontade. Então, aqui eu tenho a sensorização me falando se está ativo, se não está ativo, qual é o status de cada um deles. E aqui eu também posso fazer a ativação. Então, por exemplo, aqui eu tenho duas portas de correr, eu tenho um sensor para falar se a porta está baixada ou não, e eu tenho o botão que eu aciono ele para baixar ou não. Eu vou agora dividir aqui um pouco a tela para mostrar para vocês. Aqui a gente vê as câmeras aqui do CT, né? Então, o que que você está vendo aqui? A porta de vidro do CT, aqui você tem a entrada do CT. Então, a gente vai comandar essa porta de vídeo, e a gente tem aqui embaixo o showroom do CT e aqui a área de coworking, que eu vou mostrar para vocês que eu vou usar o SafeIO para ativar e desativar a iluminação. Mas antes de mostrar isso tudo, eu vou mostrar como isso acontece, né? Porque uma coisa é ver a mágica aqui, outra coisa é ver como é que a gente faz,###
para chegar nesse nível? Deixa eu conectar aqui através do meu celular, aqui nessa na live. É um software via web, viu, pessoal? Exatamente, tá software aí, totalmente via web. Deixa eu só conectar meu celular. Pegando fone de ouvido também. É, fone de ouvido não vai precisar. Agora caiu aqui. Tá, agora eu viro. Em dobro, vamos passear pelo PC. Muito bom. Vocês estão me ouvindo aí, Michele? Sim. Então, legal. Estou dando uma volta aqui pelo CT, deixa eu virar aqui. Bom, aqui está a minha porta, aqui lá está o shopping, acesso da rua, certo? A gente vai comandar essa porta de vidro, eu posso vir aqui e abrir ela, né, através do no-touch. Ela abriu e fechou. Aqui em cima, você pode ver, ali tem que eu ainda coloco. Né? Ali em cima tem uma multi-IO, um pouquinho mais escuro, mas ela está lá bonitinha, instalada. A iluminação total aqui do CT. Eu vou mostrar para vocês o quadro onde ela está instalada. Então, eu tenho aqui o depósito do CT, esse meu armário de tranqueiras. Aqui eu tenho o quadro elétrico, e aqui nesse quadro elétrico eu tenho os acessos de comando, tanto da iluminação como das portas. E aqui estão as contatoras que nós utilizamos, né? Então, esse painel foi montado com as contatoras que estão ligadas aqui nesse painel elétrico também. Fora essa parte que comanda a parte de iluminação e da porta, eu tenho também do ar-condicionado. Então, aqui no CT, no sistema de ar-condicionado do CT, eu tenho aqui a caixa de luz que comanda o ar-condicionado, eu tenho também os conjuntos de contatora para fazer isso tudo funcionar. Tá certo? Então, eu vou subir de volta lá para a sala, para mostrar para vocês isso funcionando. Ô, Michele, você podia comentar com eles por a importância do uso da contatora? O que você acha? Sim. Deixa eu só mandar uma mensagem. Foi, do sorteio aqui. Pessoal, seguinte. Deixa eu compartilhar aqui com vocês, rapidamente, o datasheet. Vamos pegar aqui o datasheet da Multi-IO, tá? Deixa eu ver se é isso. Deixa eu compartilhar aqui. Pronto, aqui está o datasheet, pessoal. Esse é o nosso melhor amigo, sempre vai ser. Então, infelizmente, no mercado muito técnico, às vezes, ah, qual que é esse comando? Qual que é essa potência? Qual que é esse acionamento? E é mais rápido ele ir até o fabricante, ir até o site da Combox, baixar o datasheet do que esperar uma resposta. Então, aqui a gente tem, por exemplo, as características da Multi-IO. Então, aqui eu tenho a Multi-IO, 4 entradas, 2 saídas, eu tem os módulos maiores, ó, 8 entradas, 16 saídas, se é PoE ou não. Então, esses módulos aqui são todos alimentação pelo cabo de rede, pelo mesmo cabo IP. Qual é o protocolo que funciona? Então, tem um protocolo HTTP embarcado. E aqui está a nossa informação principal, que são as entradas, qual é o nível de entrada e as saídas. Então, olha o que eu tenho aqui, ó, tensão de 0 a 30 volts. Nível lógico, menor que 5, considerado 0, maior que 5, 1. E as saídas, que é para responder a pergunta do Silvano. Ó, tensão máxima de acionamento 240, então eu consigo acionar carga de 127, carga de 220, mas com a corrente máxima de 2 amperes. Então, se a gente vai fazer um acionamento, por exemplo, de um chuveiro, que tem lá 50 amperes, e eu quero só desligar e ligar o chuveiro, dependendo do tempo de um timer lá, deu 10 minutos, desligo o banho, o que eu vou precisar? De um contator, tá? Então, eu utilizo os contatos aqui da Multi-IO para integrar em uma contatora, tá? E o contator, ele é um dispositivo eletrônico que aciona cargas maiores, que ele não vai estragar, não vai danificar, porque ele tem esse suporte para isso. Então, a gente faz com que a saída da Multi-IO, esses contatos, ou normalmente aberto, ou normalmente fechado, vai depender do que você vai acionar, seja integrado a um contator, e do contator que a gente vai ligar um motor, que vai ligar cargas maiores que 2 amperes, tá?
Isso é importante. Não teria como vir um contator na placa multi-IO, tá? Não faria sentido. Então, o que a gente utiliza são os contatos para interligar em um contator. E aí, como o Silvano mostra ali, aí tem o ar-condicionado, tem uma catraca, que são correntes maiores que 2 amperes. Por isso, a importância de saber automação, saber também os fundamentos de elétrica, tá? Acho que é isso, Silvano. De bola. Vamos lá, então. Por que é importante a gente falar a respeito do. É como se fosse aqui, deixa eu só te interromper. Ó. Aqui a gente tem a simbologia de, por exemplo, ligando um ar-condicionado. Mas entre o ar e a multi-IO tem um contator. Não é uma Exato. ligação direta entre a multi-IO e o portão, tem um contator, tá? Então, mas é um fundamento de elétrica, tá? Subentendido isso aí. Exatamente. Porque, na verdade, o que acontece? Existem dois motivos principais, né, para você usar a contatora, né? A primeira é a questão da potência como um todo. O segundo é que muitas vezes a contatora ela te facilita multiplicar as entradas, né, e saídas. Então, se você tem lá, às vezes vou fazer um quadro que eu vou ter uma chegada de oito terminações diferentes, em vez de juntar tudo num único born, eu pego uma contatora que tem múltiplas saídas, coloco ali, ligo ela, e a vantagem é que se tiver algum problema na outra ponta, né? Vamos supor que eu tenho um curto elétrico na outra ponta e tudo mais, a contatora vai sofrer a carga. A multi-IO não, né? Também você acaba resguardando também a multi-IO Sim, ali. Eu, que sou muito com bom em certeza. queimar equipamento, eu já aprendi isso da melhor forma possível, né? Então, beleza. Então, pessoal, vamos lá. Eu vou agora compartilhar aqui minha tela de novo para mostrar para vocês ela funcionando. Legal. A semana passada a gente mostrou usando a partir lá da Combox, né? Do painelzinho que a própria Default. Combox, desculpa, a Combox através da GeForce, porque a própria GeForce oferece tanto no celular como aqui na tela. Agora a gente está no Multi-IO, que é esse a via browser, né? Aqui eu fiz um mapa, eu coloquei dessa forma com esses desenhos porque eu achei legal, né? É a forma que representa melhor para mim. Mas a gente poderia tranquilamente colocar aí uma planta baixa do imóvel. É só você pegar essa planta, transformar ela numa imagem, num JPEG, e subir. E depois você vai localizando aqui a iconografia como você quiser. Então, vamos lá. Vocês estão vendo aqui desse lado as câmeras, né? Então, vocês vão ver que eu vou abrir a porta de vidro. Vou dar o comando aqui e a porta de vidro, pum, abriu lá. Então, aqui eu estou comandando a minha porta de vidro lá embaixo. Eu vou comandar agora a minha porta da vitrine. Eu sei que ela é devagar, ela é motorizada, mas ela é lentinha, ela vai descer, vai chegar lá, tá? Então, a gente vai ligar ela e ela vai começar a descer, como vocês estão vendo lá embaixo, né? Da imagem dá para ver ela começando a descer já. E quando ela acabar de descer, os sensores aqui vão acusar que ela desceu. E eu vou, enquanto isso, ligar e desligar aqui a minha iluminação, tá certo? Então, vocês vão ver que a luz onde eu estou aqui, ela vai piscar, e a do showroom também, do coworking em geral, ó. Que eu desliguei a iluminação de todo mundo. Agora o pessoal que está no coworking está olhando assim: o que está acontecendo aqui? Vamos ligar de volta. Legal? A porta desceu, acionou os sensores avisando para mim que está ok. Agora eu vou subir a porta de novo para que ela possa ficar aberta lá, né? Ok. Então você vê que é simples, eu consigo ter um mapeamento completo daqui. Eu posso ter mais um monte de recursos, tudo vai depender do que eu vou colocar, do que eu vou querer. Né, colocar ali nesse funcionamento. Aqui no CT, por exemplo, esse mapa não está só sob acionamento. Então, por exemplo, toda essa parte de iluminação e de ar-condicionado, ela desliga automaticamente nos horários que a gente não está aqui. Né? Então, a gente já sabe que horário a gente de fato não está aqui, então, que é depois das 10 da noite, né, e antes das 6 da manhã. Esses são os horários que, a princípio, a gente não está no CT. E de final de semana. Então, ele corta a iluminação e corta o ar-condicionado para evitar gastos desnecessários. A gente esquecer alguma coisa ligada, por exemplo, e acabar gastando mais dinheiro do que deve com isso. Uma outra vantagem que a gente tem, por exemplo, no domingo eu vim aqui para trazer um equipamento para cá e estava na programação que estava desligada a iluminação, né? Eu fui, ativei a iluminação e pude usar normalmente, saí daqui, desativei. Na segunda-feira voltou ao normal tranquilamente. Então, é muito simples. Quando você abre aqui a tela, ele já abre para você com os ícones bonitinhos para você montar a localização, e a imagem são JPEG. Fica aí a tua criatividade aí de como você for. Uma coisa legal que eu vi nisso, Michele, que é a oportunidade, inclusive,
de quando você colocar isso no cliente, colocar com o teu logotipo, né? Então você aumenta, toda vez que o cliente abrir ali para ver o painel dele, ele vai estar vendo o teu logotipo, ele vai estar vendo tudo isso dessa forma bonitinha, né? E outra vantagem que eu vi é que, por exemplo, se eu colocar, vamos supor que a gente tem aqui, eu coloque uma dessas na minha residência, né? Eu posso linkar uma na outra. E quando tiver alguma ocorrência lá, ela me avisa nessa daqui também, né? Porque eu consigo fazer um tunelamento aí, uma VPN qualquer, e elas se falam porque elas se falam por IP. Sim, essa integração é muito interessante, porque você pode interligar uma multi-IO em outra multi-IO, então você não tem a necessidade, dependendo do tamanho da planta, se for um condomínio, por exemplo, pode ser interessante você utilizar várias multi-IOs menores do que uma maior, e ainda integrar elas, então você consegue fazer uma solução aí até mais eficiente, até com economia até de cabo também. E enxergar essas possibilidades é a virada de chave aqui. Você pensar na quantidade de clientes que você tem, não sei se você está aí há 1 ano, 2 anos, 5 anos no mercado, e oferecer para esses clientes automação, aí você já tem um faturamento de 2021 garantido, sem se preocupar em milhares de estratégias de como conseguir novos clientes. Então, eu dou muito essa dica de oferecer novas soluções para o mesmo cliente, cliente que já comprou com você, e a automação aí, com certeza, é um nicho muito pouco explorado, só você olhar para a sua cartela de clientes e ver quantos clientes residenciais e quantos clientes condominiais que tem automação. Ainda a gente tem um mundo aí, um oceano azul para explorar. Vamos lá, vou fazer algumas provocações, né? Automação, a gente às vezes fica pensando, poxa vida, mas automação, o quanto disso, né, realmente é legal, não é legal e por aí vai. O quanto disso eu consigo vender? A gente acabou de mostrar que é uma coisa simples, uma coisa básica. Você já faz isso na PGM do alarme. Mas sem programação nenhuma, né? Sem controle. Exato, né? E aí tem uma outra provocação, muito importante. Quando você coloca lá o teu sistema de alarme ou de controle de acesso, ou os módulos qualquer que você estiver aplicando ali naquela situação, é normal a gente falar assim, poxa vida, cara, se eu tivesse mais uma entrada de sensor, se eu tivesse mais uma saída de relé, mais duas saídas de relé, eu ia poder dar mais inteligência para o negócio. Uhum. Né? A gente vem enfrentando, por exemplo, uma situação, Michele, de alguns integradores que nos procuram, falam assim, poxa vida, mas olha, eu estou com um problema que é o seguinte, tem a clausura do prédio, né? E aí, olha só que maluquice. Depois que está tudo pronto, a clausura funcionando, né? Intertravamento funcionando, belezinha. Pelo fluxo de pessoas que tem lá de manhã e no final do dia, a galera quer que eu desligue a clausura naquele horário, né? E o sistema não prevê isso. Eu não posso configurar o intertravamento, mas assim, olha, se for por horário. Final de horário, você deixa liberado. Você consegue colocar essas multi-IO, né? Com o agendamento previsto, e aí naquele horário ele passa a funcionar de uma... Você dá um comportamento diferente para aquilo que você já tem. Exatamente. A autonomia do tempo de justamente pensar que ele é um PLC, né? Ele é um dispositivo autônomo, em que você pode inserir tempo, é a chave da solução da sua venda. Por quê? Ah, porque aí você pode programar para algo funcionar. Pode ser uma piscina do condomínio que vai funcionar de 8 até as 18, e você tem ali um aviso sonoro, um aviso luminoso, nesse horário. Nesse horário aparece lá um aviso luminoso, uma lâmpada vermelha, ó, deu 18 horas, gente, está na hora de fechar a piscina. Sendo como que, e isso pode ser feito integrado ao sistema de segurança, a pessoa está ali, o operador está vendo a câmera, está vendo se tem alguém ou não, pode ter um sensor de presença ali, um IVA, um simples IVA, se a pessoa passa, já chega um evento no Digiforte e aí já aciona vamos dar uma pirada aqui, ó. O Ricardo vai dar risada agora. Ah, mas eu vou ter que fazer tubulação para piscina e aquela coisa como um todo. Olha que legal. Eu tenho um ponto de energia elétrica na piscina, eu vou conseguir achar ali, com certeza, algum ponto viável de energia elétrica. Eu coloco naquele ponto um access point, um roteador, qualquer coisa que me leve por Wi-Fi para dentro da rede do meu condomínio. Eu coloco uma multi-IO. Nessa multi-IO eu posso colocar sensor de boia de piscina ou infravermelho, aquilo que você quiser. Tá certo? Eu coloco ali, porque elas têm saída 12 volts. Eu posso mandar gravar, a gente tem aquelas sirenezinhas, né? Que você grava a mensagem que você quiser, né? Que ela funciona com 12 volts. Eu gravo uma mensagem e falo assim, olha, deu 18 horas, pessoal, todo mundo vai se retirar, né? Não pode mais ficar na piscina, né? E aí eu deixo isso funcionando automático. Todo dia, no horário que tiver que acabar,
ele dá o aviso sonoro que é para o pessoal sair, ativa o sensor de IVA ou de boia, e toda vez que aquilo for invadido, né, for transgredido, aquilo que está sendo regulado, ele vai bipar, que pode dar uma segunda mensagem, numa segunda sirenezinha, que está ali também, tá certo? Uhum. Pode avisar o porteiro, e tudo sem levar nada até o lugar. Você não teve que puxar um cabo de rede, não teve que fazer uma infraestrutura gigantesca, porque está IP, você está transmitindo por Wi-Fi, acabou a dor de cabeça, né? Você pensa num condomínio muito grande, um condomínio residencial, em que o número de assaltos e de violações cresceu muito durante essa pandemia, que eu recebo no noticiário, e meu esposo comenta também, né? Meu esposo, para quem não sabe, é policial, então ele traz alguns problemas como esse. É simples. Ah, mas tem uma mata fechada nesse condomínio. Põe um IVA, põe vários IVAs. É um equipamento muito barato para um condomínio. Põe uma multi-IO, mas como que vai chegar internet e antena? A gente tem rádios para isso, né? A telecomunicação serve para isso, para nos prover internet. Então, eu espalho o rádio para aquele condomínio e com o IVA pronto. Veio da mata, que seja o que for, aciona uma sirene, a pessoa vai voltar, pronto, resolveu o problema de segurança do condomínio. Para fazer isso com um sistema de alarme, vai ficar muito mais complexo, porque a gente vai ligar uma central de alarme lá no local, não faz muito sentido. Com a multi-IO, sem resolve. Contar que você consegue fazer a dupla checagem, né? Por exemplo, a gente usa multi-IO aqui para quê? Uhum. Nós temos aqueles geradores de neblina, né? Então, de névoa, né? Quando neblina ou névoa, uhum. Quando tem algum problema de invasão, puf, dispara, e aí ninguém enxerga mais nada aqui no CT, uhum. Né? Só que o que acontece? Pode vir um disparo em falso do central de alarme por algum motivo? Pode, mas vamos supor que o invasor tenha vindo pela área de um andar diferente, que não é onde está essa máquina. Não adianta eu disparar aqui se ele está lá em cima, por exemplo, né? Então, eu tenho uma dupla checagem através de uma multi-IO, que ela recebe o alarme, mas ela fica, peraí, deixa eu ver se o cara tá aqui nesse andar. Não tá, então não vou disparar. Agora, se ele entrar aqui, aí eu disparo, né? Então, você põe essas condicionais. Então, numa região de mata, por exemplo, onde você pode ter dois níveis de IVA, ou na horizontal ou na vertical, tanto faz, você fala assim, não, se passar no IVA de baixo, eu quero o bichinho, então deixa o bichinho. Agora, se passar no segundo a câmara de IVA, era um ser humano, era alguma coisa maior, tal, que eu tenho que tomar cuidado. Então, você põe a condicional, inclusive, ele só vai ficar disparando se as duas condicionais estiverem acontecendo, inclusive em regras de horário, né? Então, você consegue ter todo mundo uma regra de negócio adicional. Se o teu alarme não te prover isso, às vezes o alarme não dá toda essa facilidade, você consegue expandir suas regras de negócio através da multi-IO. E entender que um sistema de segurança, CFTV ou até um alarme, ele pode não ser efetivo justamente porque não está acionando nenhuma carga. Então, é uma fazenda. Tem internet, chega internet naquele local, aciona uma sirene lá. O que que faz com essa sirene lá no local? Nada. É um sistema de câmeras. E aí vai ter o sistema de CFTV. Tá, mas o ladrão entrou no local. E aí, serve de alguma coisa as imagens? Talvez não. Talvez você não consiga identificar. E lógico, e isso é muito comum e é um hábito no setor. O ladrão, ele sabe que se tiver um sistema de alarme, que a sirene provavelmente vai tocar, mas ele não liga muito para a sirene. E isso se ele não investigou e foi lá e cortou o cabo da sirene. Isso aconteceu na igreja aqui do lado. O ladrão foi às 10 da noite, cortou o cabo, viu aonde acionava, cortou o cabo da sirene, era um cabo externo, o cabo da sirene passava por fora da igreja, e depois ele entrou e roubou um equipamento que a igreja estava em construção de R$10.000. Isso foi um prejuízo muito grande para a igreja. Se resolveria simples, porque se o ladrão entra, mas uma lâmpada acende, opa, ele já vai ficar assim, ixi, tem alguém aqui. Aí uma segunda lâmpada acende, depois de um tempo, ele fala, tem alguém aqui. Aí você coloca um áudio, uma sirene com alguma mensagem, ele não vai pagar para ver, ele vai embora. Vai evitar realmente que aquele arrombamento aconteça, que você seja lesado. Então, o grande trabalho que a gente tem que aprender a fazer agora, que é do pré-crime, né, Ricardo? Que é você, por exemplo, eu consigo impedir o cara de pular o muro? Posso colocar uma cerca elétrica, posso colocar uma concertina, posso colocar aquelas unhas de gato, tem uma série de alternativas. Eventualmente, pode ser que ele pule o muro mesmo assim. Só que se a hora que ele subir em cima do muro ou pular, nada mais acontecer, por só uma sirene tocando, talvez não intimide, né? Sim. Mas eu conheço empresas que já estão há um bom tempo trabalhando com isso, nessa questão do pré-crime, que é basicamente o que acontece. Se o cara subir em cima do muro,
não dispara nada. Só vai disparar se ele descer do muro e andar no pátio, andar no lugar, que aí os IVAs que estão embaixo vão pegar. Mas se ele subir no muro, o IVA pega, a cerca em alguns casos está lá, mas o IVA vai detectar, vai tocar a sirene e vai acender o holofote e vai ligar a giroflex. Uhum. Tudo isso trabalhando com multi-IO, tá? Ele vai disparar os três. Só que esses três casos, ainda assim, não dispara a sirene. Então, o que acontece? O cara vai, pega e sobe. Boa parte desse pessoal, a hora que vê esse alarme e tudo, vai embora, né? Vai embora. Uhum. Mas nem disparou o alarme. O monitoramento do dono da empresa não foi nem incomodado. É só para afastar o ladrão mesmo. Uhum. Boa parte desse pessoal, a gente consegue afastar só com essa ação. Isso é algo barato para caramba de fazer, baixíssima manutenção e a dor de cabeça que evita é uma maravilha. E outra coisa, você pode até, olha que legal, você pode deixar isso tirando avisos, tá certo? Então, quando o teu cliente falar para você assim, ah, sabe o que eu estava pensando em diminuir o valor aí? Porque está tudo bem, não acontece nada, né? Aí você fala, não, olha aqui, ó, só nos últimos 15 dias, 18 caras tentaram subir o muro. Está aqui, está tudo registrado, pode conferir no teu DVR aí direitinho. Eu tive 18 disparos aqui só nessa onda do pré-alarme. Olha que legal. Só para registrar, Sônia, que é interessante também, pegando o gancho no que a Michelle falou, assim como a gente está propondo para os integradores que a automação é um agregado a mais, se a gente voltar para o início, para as origens, a Combox, o foco da Combox sempre foi o controle de acesso, desde 2005, fazem 15 anos. O core da empresa ainda é controle de acesso. A linha de automação IP foi justamente em função dessas oportunidades que chegaram para nós. Todo mundo queria ligar o relé. Falando conta de padeiro, uma placa da Combox custa lá mil e tantos reais na placa de controle de acesso. E tinha vez lá em 2007, 2006, as pessoas compravam a placa de controle de acesso da Combox, que tinha leitora Wigand, banco de dados embarcado, uma super de uma placa, para ligar um relé. Então, a linha, o que aconteceu? Como tinha muitos integradores pedindo alguma coisa nesse sentido, e até foi assunto da nossa live com a Digiforte, a gente fez um hardware novo, muito mais enxuto, muito mais barato. Essa placa Multi-IO 402, ela é abaixo de R$500. E tem função de CLP, tem relógio, etc. e tal. Uhum. Então, para a Combox, foi efeito contrário. O mercado nos pedia uma série de coisas. Então, a gente decidiu criar uma linha específica para atender essas demandas. A partir daí, muita coisa mudou. O que, que o pessoal nos reclamava? Aí vai de acordo com o que o Silvano falou. E isso acaba em grana, tá, pessoal? Toda a programação, os recursos que o pessoal bolava no condomínio, dependia de se a central de alarme tinha uma PGM... Aí tinha a central de alarme que tinha o contato NA, mas não tinha o NF. Aí o karma tinha que ser a lógica do contato NF, que tinha que inverter, etc. e tal. E por muitas vezes, que os integradores comentavam, eles tinham que fazer lógicas ou arranjos baseado no que a central de alarme ou no controle de acesso fornecia. E que não necessariamente era a programação que o condomínio precisa. Né? Que nem aquele negócio, eu vou no restaurante comer, querer comer um salgado, o cara só tem doce para me oferecer. Está errado. Então, por muitas vezes, acontece isso, e acontece até hoje, tá? Tanto em cliente residencial, predial e corporativo. Por incrível que pareça, a Combox vende muito bem a linha Multi-IO, sabe para quem? Para as grandes corporações. Essas grandes mesmo, que é programa na televisão, tem Multi-IO para tudo que é lado. Por quê? Por muitas vezes, tem um CD de distribuição, que tem uma porta lá no fundo, que tem um botão de pânico, que nem está interligado com o sistema de monitoramento, porque eles não querem, porque lá é uma área temporária, por exemplo. É aí que acontece. Ah, se abrir a porta, toca a sirene. Claro que não. Todo dia passa as pessoas por ali. Ah, mas se for domingo. Ah, domingo toca. E aí que começa essas programações, elas começam a sobressair ao par que já existe. Então, é a maneira do integrador resolver de fato o problema, fazendo uma programação que resolva diretamente o problema. E não querendo transformar uma PGM do alarme ou um contato de emergência com o sistema de controle de acesso, e aí fora a gambiarra, né? É tudo com fio, né? Aí liga um fio, liga no NF de um, liga no NA do outro, que é temporizado, que programa no teclado, pé no saco. E quando quer trocar, faz o quê? Pera aí que eu vou lá com o meu alicate lá, eu troco o NA por NF e boto mais. Pessoal, isso aí tudo resolvo via programador, para a lógica embarcada. E é free. E só para fazer um gancho, um erro fatal
versão sincericídio, pode gravar. Eu acho que não tinha naquele slide que a Michelle, porque eu dei o material errado para ela, me corrija se eu estiver errado, ao vivo e a cores, tá? Deixa eu ver. A gente implementou um componente faz uns 5 meses, 6, eu acho, chamado contador. E eu acho que não está nesse slide. Não. Porque eu passei. Não está, né? Olha que vergonha. Não. Enfim, além daqueles componentes... O que é o contador, Ricardo? Pois é, o contador, como o nome sugere... Conta. Não, não estava. Você não pode mandar para ele seu imposto de renda, suas notas fiscais? Tudo, no 0800. E eu acho que não está ainda no site também, não, viu, Ricardo? Não, não está. Agora sim, é um erro grotesco. Então, fala ao vivo aqui. No manual também eu baixei. Tem essas funções, não estava, não. Eu vou olhar para a sala do marketing aqui. Contador excelente, hein? Contador excelente, hein? O contador, pessoal, assim, via de regra, assim, tudo que a gente coloca nas multi-IOs, não necessariamente as ideias são nossas. Nós somos muito, muito ávidos em escutar cliente. Isso a gente faz. Eu faço pessoalmente até hoje, tá? Eu escuto de diretor, eletricista, instalador, porteiro. Eu acho muito importante isso, né? E o contador era o seguinte, a primeira ideia que apareceu, claro, o céu é o limite, né? Era um pessoal de portaria remota que queria monitorar 2 sensores na entrada. E eles queriam fazer, se passar um fluxo de muita gente, a gente quer fazer alguma coisa. O que é um fluxo de muita gente? Se passar em cima, na frente do IVA, N vezes durante um timer de 1 minuto, são 10 pessoas por minuto, ou 3 pessoas por minuto. Eu quero bater um relé que eu vou desacionar, por exemplo, a eclusa, um exemplo. Cara, libera por enquanto ou faz alguma coisa. Era algo mais ou menos do tipo. Eles queriam contar. O pessoal usa isso para automatizar as eclusas de veículo bastante. Olha que legal. Pode ser. Enfim, e abrindo um parênteses, eu programava CLP quando eu tinha 17 anos. Eu adorava. Eu programava e consertava CLP. A minha paixão é hardware, né? Eu assumo até hoje. E o contador era um dos elementos básicos do CLP. E foi um dos últimos que a gente colocou na multi-IO. Então ele pode, se a contagem chegar até 100... Eu pego e bato um relé. Pessoal, o contador é dá para fazer muita coisa, né? Mas, enfim, bom que está gravado isso. Eu peguei essa live aqui. Eu peguei um projeto de um parceiro de São Bernardo do Campo, que ele fez uma automação de um prédio que é muito particular, porque a arquitetura dele foi muito mal feita. Então, é um prédio que tem 400 moradores e é uma rua, um portão de entrada e de saída nos dois sentidos. Ou seja, se tem alguém entrando, não tem ninguém saindo e assim por diante. E para compor a segurança, porque ainda assim, no meio do caminho tinha um bolsão de visitantes, né, para o cara poder entrar, eram 3 portões de ferro, 3 cancelas, 9 conjuntos de IVA, 6 conjuntos de leitor de massa, né? Cara, e fora 2 leitores de tag, né, para abrir ou não, autorizar ou não a passagem. Era uma feira. Ele tinha, não é piada, gente, 72 relés e um temporizador. Nossa. 72 relés. Imagina quando isso dá problema. O que aconteceu foi muito pior do que isso. Porque além de dar problema, vira e mexe, porque relé, infelizmente, né, ninguém compra o melhor relé do mundo para colocar numa instalação como essa. Né? Então, vira e mexe, dava manutenção e até descobri qual foi. Tinha um outro problema que um dia o parceiro dele, o colaborador que fez tudo aquilo com ele, pediu demissão, foi no condomínio e falou assim: olha, o contrato do cara X, eu cobro 1/3. E ele nem sabe o que tem aí, quem sabe sou eu. Né? Então, olha o problema que ele passou. Conseguiu reverter, colocou multi-IO e ele com, é ridículo, né? De 72 relés, ele passou para 2 multi-IO. Tudo documentado, tudo mostrando em tela, aumentou a facilidade de usar os recursos, né? E de mudar as configurações, começou a usar agenda de horário, porque tinha um horário que um portão tinha que ficar aberto durante o dia, o primeiro portão ficava aberto o tempo inteiro, durante a noite ele ficava fechado também, ele conseguiu implementar muito mais segurança e solução para o cliente dele. Uma coisa que é importante registrar também, Silvano, a gente falou aí, a Michelle colocou, assim, são 2 ferramentas, né? O Safe.io, que é esse que tu apresentou aí no CT, ele é um software de monitoramento, ok? Ele monitora os inputs e nós atuamos nos outputs. Ele é passivo, né? Eu vou clicar para ligar uma lâmpada, eu vou clicar para ligar o motor, etc e tal.
Esse é o propósito do SafeIO. É como se fosse o antigo quadro sinótico, né? Só que nos dias de hoje, um quadro sinótico é uma planta, com os ícones, etc. e tal. Apesar de eu poder ligar o relé 1, o relé 2, o relé 3 através do SafeIO, ainda assim, a lógica embarcada, ela funciona em paralelo, se vocês quiserem, tá? Eu posso programar o relé de uma iluminação para ligar, por exemplo, 7 da noite e desligar às 6 da manhã. Se por algum motivo, 2 da tarde, escureceu o condomínio e eu quiser ligar aquele relé manualmente através do software, eu posso ligar, tá? Eles não são conflitantes. Então, eu posso ter o melhor dos dois mundos. Eu posso ter essa planta baixa, pode ser lá para o porteiro, pode ser para o zelador, como a Michelle comentou, o software é web. Né? Então, não tem que instalar na máquina do porteiro, na máquina do zelador, na máquina do Silvano, instala num servidor e todo mundo pode acessar a mesma tela e todo mundo pode também acionar o mesmo hardware se entender que assim seja feito. De qualquer maneira, é só registrar então, é o fato de monitorar através do SafeIO não exclui o fato de eu jogar uma programação lógica para a placa. Eles funcionam ao mesmo tempo. Inclusive, se a placa ligar um relé da bomba d'água da piscina, o SafeIO vai mostrar lá o íconezinho colorido, tá? Ele anima. O SafeIO, ele é animado conforme o status real da Multi-IO. E animado vai ficar você quando começar a usar essas Multi-IO nos seus projetos. Nossa, demais. Meu pessoal tá gostando, tô vendo aqui no chat, o pessoal gostou muito da solução, hein? É isso aí. E legal, quando eu comentei que eu programava CLP, a história do baú, isso era em 87, né? Eu tinha 17 anos. Eu trabalhava muito com automação industrial, principalmente com máquina CNC, esse negócio para indústria, né? E a máquina CNC é do tamanho de uma sala, é grande pra caramba, mas tinha um armário que é do tamanho de um armário de casal. Talvez não seja tão grande quanto o da Michelle, talvez um pouco menor, mas era um armário que deram umas 4 portas, pessoal, e aquilo lá era varrido de contatora. A galera da elétrica vai me entender muito bem, e as lógicas, eu mexi muito naquilo, era exatamente assim. Era um contato NF que ligava em série com uma contactora. Aí tinha a contatora que era temporizada, tinha um botãozinho que a gente arrumava, analógico, né? E eu me lembro, tudo aquilo, eu peguei o auge da transição. O bom de ter 50 anos tem isso, a gente pega muita transição, né? Transição da pandemia, transição da internet, transição da eletrônica. E eu me lembro quando fazia o retrofit, que estava em alta, 87, 88, eu mesmo mexia no CLP, aquele armário monster, ele caía para um mini armário. Tinha só as contactoras dos motores, realmente, né? Ou das resistências, e um CLP. É muita diferença. Porque quando a gente queria mexer em alguma lógica antes do advento do CLP, nós tínhamos que pegar qual era o fio que ligava. Não, vamos ligar em série com um sensor novo que a gente colocou, e aquilo virava fio. Então, por incrível que pareça, a galera da elétrica aqui, se tem elétrica, tem eletrônica, tem informática, tem TI, eu vejo um progresso muito grande para os projetos, especialmente para a galera que é da área de elétrica. Que eles podem resumir todas aquelas combinações que a gente sempre quis fazer, se um sensor atua, depois o outro. Ah, não, mas tem que atuar os dois juntos. Liga um timer. Um sensor atua, liga um timer de 10 segundos. Se vier um outro sensor e o timer é maior que zero, é porque os dois estão juntos. Liga um relé, por exemplo. Aí dá para fazer uma combinação infinita. Nossa, se deixa nós três aqui, a gente vai construir uma bomba nuclear com o Multi-IO. Bom, show de bola. Pessoal, a gente vai fazer agora as premiações, mas antes das premiações, eu queria que tanto o Ricardo como a Michelle, por favor, em agradecimento aí ter participado, deixasse os contatos aí para a gente. Bom, então deixa eu começar. Pessoal, para quem ainda não me segue lá no Instagram, tá? Também no YouTube, projeto 2021, a gente vai fazer conteúdo aí para o YouTube, mas lá no Instagram já tem muito conteúdo para vocês diariamente. Então, segue lá no Instagram, canal da Segurança, que eu diariamente posto um conteúdo sobre CFTV, alarme, interfonia, rede, automação, todo o universo aí de segurança eletrônica. Então, me seguem lá, para quem ainda não me segue, tá? E para quem está aqui no chat, ó, eu já chamei aí quem for do time já, canal da Segurança, pode até pôr a hashtag aí, ó, time canal da Segurança. Show de bola. Legal. Para falar com a Combox, Ricardo. Opa, Combox, pode passar via, se for e-mail, pessoal, contato@combox, a gente tem uma filtragem ali, alguém vai ligar para vocês no dia seguinte, tem o nosso site, que é o combox.com.br,
Lá tem uma série de informações, tem os manuais das multi-IOs, do Safe.io. O Safe.io dá para baixar como demo, vem uma chave. O software de programação embarcada, você pode baixar para o programador de vocês também, é free, tá? E interessante também, em primeira mão, essa linha de automação IP na Combox, ela cresceu muito nos últimos anos. Hoje a gente exporta, hoje já faz anos já, hoje está no auge, a gente exporta para a Bélgica, para o Chile, para a Europa, vários países, justamente pegando o gancho da Michelle, né? Esse pessoal já se tocou que tem muita coisa para... A gente vende para o pessoal de segurança eletrônica, tá? Muitos deles que usam Digiforte, por exemplo. O que esse pessoal está comprando multi-ano no Brasil para fazer lá que a gente faria aqui? Uhum. Fica a dica, né? Então, essa linha cresceu bastante. Então, a gente fala... Nós só tinha os módulos antes, né? Agora a gente tem o módulo, tem o Safe.io, que é um software, monitoramento, tem o programador lógico. Então, a partir de... Acho que em março do ano que vem, nós vamos ter a primeira certificação de automação IP da Combox. Muito me animaria se pudesse ser no CT, como sempre foi, por muitas vezes, né? Podemos combinar depois, vamos ver essa evolução dessa pandemia aí. Mas a gente vai fazer uma certificação exclusivamente de automação IP. Antes o assunto da automação IP era menor, né? Ele era dentro do nosso a gente fazia um roadshow, um workshop. E como o assunto cresceu demais, automação IP, a gente vai fazer um evento separado aí. Quem sabe a nossa primeira convidada do ano que vem seja a Michelle. E pessoal, fica, acessa aqui o canal do CT Segurança no YouTube, coloca lá na playlist da Combox, já tem muito conteúdo gerado para você. Tem a tela do Safe.io, do programador, tem bastante coisa ali sendo explicado. Eu acho que a gente... Esse foi acho que talvez o mais legal, o mais completo, né, que a gente fez até agora, o mais divertido também, né, não só pela companhia, mas também pela forma como a gente construiu, mas tem os outros programas que a gente fez lá que estão muito legal, tá? Bom, vamos embora para a premiação? Vamos abrir a mão. Vamos lá. O que vai ser então, primeiro? Você decide, Michelle, as damas decidem. Ah, começa com o Multi-IO, aqui a gente já começa. Então tá bom, então vamos lá, vamos colocar a telinha do sorteio aqui. Tem que estar ao vivo aqui ou não? Não, não precisa estar ao vivo, né? Não, porque o pessoal que se inscreveu já era quem estava aqui assistindo, né? Tá. Então, se eventualmente o cara caiu, aí perdeu o link, tudo bem. Então vamos lá, pessoal. A gente vai sortear agora o primeiro nome que vai levar a Multi-IO. Vamos lá ver quem vai. Olha que legal. Muito legal isso aí, não conhecia não. Lucelina Marques. Parabéns, você levou a Multi-IO. E agora, Michelle, qual vai? Vai a caixinha agora. Caixinha de som Bluetooth, vamos lá ver. O Renato Diniz. Parabéns. Então, agora... A licença do Safe.io, que é bacana pra caramba, pessoal. Vamos ver quem vai levar. Presentaço. Isso aí é presente de Natal, hein, gente? Ô? Presentaço de Natal. É dinheiro caindo na conta. Ah, é? Ó, o Diego. Ah, o Alexandre. Quase. Que deu, Diego. Ficou na pinta. Alexandre de Almeida, show de bola. Gente, Alexandre, parabéns. Parabéns. Eu sempre gosto de deixar claro. Parabéns por ter disponibilizado seu tempo, ter investido seu tempo nessa oportunidade de aprender mais, e agora é fazer dinheiro com o Multi-IO. É isso aí. Legal? Exatamente. A joia. Michelle, quer deixar uma palavrinha final para a galera? Não, só agradecer mesmo, pessoal. Gratidão por sempre acompanhar aqui as lives do CT, o canal da segurança, conhecer um novo produto. E já pega isso como planejamento para 2021, uma boa época para se planejar, principalmente nos novos setores que você vai atuar. Trabalhar só com CFTV e alarme, como eu falei, o profissional 4.0, ele não é mais um profissional especialista, ele é um profissional multipotencial. Então, pensa bem, reflete sobre isso aí, para, de repente, 2021, você entrar com tudo aí em automação. É uma área muito boa aí e que é um crescimento... eu não tenho os dados específicos, porque é difícil a gente ter esses dados exatos, mas por enquanto, é um setor, assim como segurança, por enquanto, né? Como segurança, é um crescimento, é um setor que está sempre em crescimento. Legal, show de bola. Ricardo, suas palavrinhas finais hoje.
Legal, pessoal, obrigado pela presença de todos vocês aí. Obrigado, Michele, obrigado, Silvano. Só para registrar, nós vamos lançar um e-book sobre automação IP, sobre vários cases de como se usa. Siga a Combox no LinkedIn, no Facebook, no Instagram. A gente publica lá todas essas inovações que a gente tem feito aí. Assim que tiver o e-book disponível aí, vocês vão poder baixar, vai ser um e-book free. Baixa direto no nosso site lá. Aguardemos até lá, né? Muito obrigado, pessoal. Show de bola. Então, você que já acompanhou com a gente essa live, muito obrigado pelo teu tempo, muito obrigado por ter se inscrito, ativado as notificações e deixado o seu like. Se você não fez isso, faz agora rapidinho. Parabéns aos grandes premiados que levaram para casa esses prêmios maravilhosos. E se liga no canal TT, a gente tem mais muito conteúdo hoje ainda. Obrigado. Obrigado, Michele. Obrigado, Ricardo. E até daqui a pouco, pessoal. Valeu! Obrigado. Tchau, tchau.